Panela nova ou frigideira nova. Aquele xodó, né? Principalmente quando ela tem um super antiaderente, a gente quer que ele dure para sempre, né? Como fazer isso? Tem como, fazendo a cura. Assim que a sua panela linda chega, corre fazer a cura. Eu vou ensinar você. Já tem vídeo aqui no canal ensinando a fazer a cura das panelas, mas eu vou fazer esse vídeo novo porque sempre tem gente perguntando, tá? E é muito simples. É muito simples e é importante fazer essa cura para o nosso antiaderente, ó, durar muito, muito, muito. Vamos lá para o fogão. Fazer a cura da panela é muito importante e é simples. Você vai precisar só de óleo. Eu uso óleo comum mesmo, porque é só para fazer a cura, a gente não vai consumir. Óleo comum. Peguei aqui duas folhinhas de papel toalha e um utensílio que não vai riscar a minha frigideira, não vai machucar o antiaderente e vai me ajudar a passar esse papel toalha aqui, tá? O fogo ainda tá apagado e eu vou colocar aqui uma quantidade boa de óleo, como umas 3 colheres de sopa, tá? Eu não acendi o fogo ainda, porque uma das medidas também para a gente evitar do nosso antiaderente desgastar é evitar de deixar a panela queimando à toa no fogão, tá bom? Agora sim eu vou acender o fogo. Agora sim, o fogo tá aceso. Nós vamos esperar esse óleo esquentar. Enquanto isso, você pega o papel toalha, tem duas folhas aqui. Se precisar mais, a gente pega. Dá uma dobrada nele assim, faz tipo uma bolsinha, alguma coisa assim, ó. Nós vamos passar essa parte na frigideira. Aqui a gente vai segurar com aquele utensílio. Assim, ó. Olha, procura um utensílio assim mais compridinho, porque isso aqui fica muito quente. É para manter a mão longe desse óleo quente aqui, tá? Aí, conforme o óleo tá esquentando, a gente vai espalhando, ó. Espalhando esse papel aqui, que tá encharcado de óleo. E a gente passa ele por toda a frigideira, inclusive nas bordas. Onde tiver antiaderente, tem que passar para conservar. E aí vai passando, até esse óleo dar uma secada. Não é rápido, mas também não é o fim do mundo, tá? Tem que ter paciência, mas vale a pena fazer esse processo. Faz nas panelas, faz nas frigideiras, tudo que tem antiaderente, gente. É, eletrodomésticos, ai, panela elétrica, panela de pressão, air fryer, tudo que tem antiaderente precisa passar por essa cura aqui, para que o antiaderente dure mais. Não é só a panela, não, viu? Molha bem o papel no óleo aqui, ó. E passa, e o óleo continua esquentando. Passa bem nas bordas e continua. A gente vai fazer isso aqui por uns 5 minutos. Fica quente, viu, gente? Toma bastante cuidado e usa um utensílio longo. Essa cura, gente, é bom fazer a cada 6 meses, mais ou menos, para ajudar o antiaderente, tá? Bom, agora eu apaguei o fogo e eu vou descartar esse óleo. Mas presta atenção, eu vou apenas jogar o óleo fora. Eu não vou colocar a frigideira debaixo da água, muito menos colocar a frigideira quente debaixo da água fria.
Isso, gente, também é uma dica importante para conservar os nossos antiaderentes, tá? Nunca coloque uma panela, uma frigideira, um eletrodoméstico quente em contato com algo frio na hora, né? A gente adora ver aquele chiadinho, né? Mas não faça isso porque isso também prejudica o antiaderente, que nem air fryer. Usou? Espera ela esfriar para então enfiar ela debaixo da torneira, tá? E faz cura na air fryer também. Então eu vou descartar esse óleo aqui que sobrou e vou deixar a frigideira esfriar naturalmente. Olha só, tá aqui a nossa frigideira. Ela ainda tá com o óleo que eu passei. Agora eu só vou passar um papel toalha por dentro, ó, tirar o excesso de óleo. E pronto, a sua frigideira está pronta para uso. Depois do uso, você lava normalmente. Fácil, né? Vale super a pena a gente dedicar 5, 7 minutinhos para conservar o nosso super antiaderente, não é mesmo? E é sério, ajuda mesmo, viu, gente? Até os fabricantes recomendam. Espero que você tenha gostado dessa dica. Deixa aí nos comentários qualquer dúvida, me conta, você faz de outro jeito? Tem alguma outra técnica? Eu faço a cura das minhas panelas todas assim, tá? Eu vou reforçar aqui com vocês. As dicas de conservação para o nosso antiaderente. Além da cura, é muito importante evitar usar utensílios que vão machucar o antiaderente, né? Como colheres de metal, garfos, facas, essas coisas. Como eu falei, nunca colocar a panela, frigideira quente debaixo da água fria para criar aquele choque térmico, isso também estraga o antiaderente. Evitar produtos muito abrasivos, evitar lavar com bombril, palha de aço, essas coisas que também agridem o antiaderente. Tem que cuidar. Cuidando bem, dura pra caramba e não gruda nada do jeito que a gente quer, né? Se não gruda, a gente usa menos óleo, menos gordura. Faz uma comida mais saudável. Beijo para você, obrigada por assistir. Até a próxima. Tchau.